Pode estar dentro do nosso coração o amor, a união, a alegria, paz, né? Saúde. Saúde para toda a família. União, harmonia. Estamos aqui, meus amores, para dizer para vocês o quanto valeu a pena. E aí, tia? Então, crianças, estamos aqui somente para agradecer. Chegou o final. Estamos aqui para dizer para vocês o quanto estamos felizes, né, tia, por estar com eles, por ter estado juntinhos. Lado a lado, né, tia? É. Por tantas coisas que passamos juntos, mas chegamos. Passamos juntos com todas as dificuldades, né, tia? Porque foi um ano de dificuldades. E dizer... De expectativas, né, tia? Isso. E dizer pra vocês também que valeu a pena, tudo valeu a pena, né? E o que valeu a pena foi o amor que predominou e chegamos até aqui, juntinho com vocês. O amor que veio de lá pra cá e daqui pra lá. Isso. E não esquecer de dizer a vocês também que vocês brilharam. Brilharam como uma estrela. Essa estrela que não vai se apagar. Nunca. Vocês foram a estrela que brilharam do início até o final. E não termina aqui. Sei que seus brilhos vão reluzir por aí afora. Não só esse ano, mas vai continuar brilhando, porque vocês são luzes, luzes, estrela nunca para de brilhar. E você é uma dessas estrelas. Continue brilhando, porque vocês foram show. Parabéns! Tá certo? Continue brilhando. Muito bem. Parabéns para você. Vocês que também trouxeram a luz pra gente. O nosso muito obrigada. Há uma luz que não se vê, brilha o tempo todo dentro de você. Há uma luz em algum lugar, vai fazer seus sonhos se
pensar como nas pessoas que ainda vêm, nas crianças. A gente tem que arrumar um jeito de deixar para eles um lugar melhor, para os nossos filhos e para os filhos dos nossos filhos. Pense bem. Deve haver um lugar dentro do seu coração, capaz de mais que uma lembrança. Sem a luz que ela traz, já nem se consegue mais encontrar o caminho da esperança. Sinta, chega o tempo de julgar o pranto dos homens, se fazendo irmão, estendendo a mão. Só o amor, tudo que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. Se você for capaz de soltar a voz, derrubar como prece de criança, quer então começar, outros vão te acompanhar e cantar com harmonia e esperança. Deixe que esse canto lave o pranto do mundo pra trazer perdão. Tudo que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. Quanta dor e sofrimento em volta a gente ainda tem. É buscar a paz, não olhar por trás. Se você começar, outros vão te acompanhar e cantar com harmonia e esperança. Deixe que esse canto vale pra mim. Estamos aqui, eu e tia Cida, com aquele apertinho no coração, mas vamos conseguir passar o que temos aqui para passar, né, tia? Exatamente, tia. Passamos o nosso amor, o nosso carinho, através da nossa dedicação, do nosso trabalho para as nossas queridas crianças que tanto amamos. E mais do que tudo, reinou o amor. O amor, isso mesmo. A união. E agora é com vocês, pais. É com vocês que viemos aqui para agradecer. Mas antes, vamos entrar em uma viagem. Vamos embarcar todos nesse barco. Que legal, tia.
Gostou, Tiago? Gostei. Todos juntos rimando, todos juntos navegando nesse mesmo barco. E foi assim que aconteceu. O nosso ano 2020. 2020 chegou. Chegou um ano cheio de espetáculos, cheio de expectativas, cheio de esperanças. Um ano que esperávamos um ano melhor que o 2019. E foi nesse ano que decidimos entrar em um barco para fazermos uma viagem juntos. Quando surgiu algo estranho, algo que precisava que parássemos, algo que nos fez nos unirmos para juntos entrarmos no mesmo barco. E entramos nesse barco com o mar, esperávamos um mar tranquilo, um mar talvez que não pudéssemos remar contra as ondas, ondas longas, ondas altas, mas que precisávamos estar juntos, remando contra esse mar tenebroso. Houve vários medos. Sim, muitos. Surgiram expectativas, dificuldades, obstáculos. Mas precisávamos estar unidos, juntos, para que pudéssemos enfrentar todas essas ondas que surgiram no nosso mar. E entramos nesse barco, entramos nele e fomos navegando, navegando, navegando. Porém, houve vários obstáculos no meio do mar, surgiram pedras, surgiram ondas longas, altas, querendo nos cobrir, mas permanecemos unidos, porque tinha e tem um ser mais poderoso, um ser que nos deu tranquilidade, um ser que disse aos nossos corações: acalma, acalma. Não aflinjas, não temas, estou contigo. E fomos remando, remando, remando. E esse ser falou: tenha calma, pare, não fique aflito, estarei contigo até o final. Era preciso seguir, né, tia? Mas era preciso seguir. É preciso. Com muito cuidado. Exatamente. Com muita cautela. Devagar, né, tia? Para que nenhum mal pudesse acontecer com nenhum que estivesse embarcado nesse barco. Fomos todos nós, né, tia? Não foi fácil. Não foi fácil. Pois o nosso barco se atracou. Se atracou. E o medo mais uma vez veio. E aí, tia? O medo? O medo de errar. O medo de afundar, o medo do naufrágio. O que não nos deixou fragilizado, não nos deixou fraco, a propício de não dar nada certo, de não continuar, de parar ali
e vê o barco afundar. E nosso barco se atracou mais uma vez. E agora? O medo é maior, o medo é maior, hein, tia? As dificuldades surgiram, imensas. O desespero. O não. Será? O desconhecido. A insegurança. E aquele medo de dizer não vai dar certo. E ali estávamos. Perdendo parte do nosso barco. E um medo de afundar. Mas não desistimos, né, tia? Não desistimos. Não ficamos sem saber o que fazer. Buscamos alternativas. Não paramos. Arregaçamos as mangas. E foram surgindo as dificuldades. Mas inovamos, criamos, recriamos, inventamos, para que pudéssemos chegar até onde o barco nos levasse, no controle. E aí, o barco foi perdendo as forças. Perdem suas forças, mas prosseguimos. Continuamos unidos, de mãos dadas, trabalhando juntos. Não foi fácil. E mais uma vez, perdemos mais um pedaço do nosso barco. E a viagem continuou. Não foi fácil, né, tia? E não barco, foi fácil. Quase iria afundando. Mas continuamos unidos. E com essa união, com essa força para que o nosso barco não afundasse, porque existia várias e várias e várias pessoas conosco. E não poderíamos deixar o barco afundar. Nós tínhamos uma missão. E tínhamos que chegar ao nosso destino. E vocês fizeram parte disso. Choramos, né, tia? Tivemos quedas. Tivemos obstáculos, tropeços. E aquele momento de não vou conseguir. Mas não desistimos. Aqui estamos nós. E você, sabe por quê? Sabe por quê, pai? Sabe por quê, mãezinha? Sabe por quê, vovó, vovô? E a todos aqueles que estavam aí na telinha nos ajudando, dando força, nos fazendo ser capaz, né, tia? Participando. Valorizando o nosso empenho, o nosso trabalho e acreditando que nós seríamos capazes. E que estaríamos de uma forma, mesmo distante, mas estaríamos juntos. Juntos reinventamos. Levantamos. E nessa coragem, foi você, pai. Foi você, mãe. Foi você, vovó, a família inteira, vovô, todos juntos. Vocês, em casa, vestiram a camisa. Vestiram a camisa do Colégio Ômega. Ajudou a nossa família Ômega. Vocês em casa vestiram a nossa camisa. Trabalhou conosco. Não nos deixou só.
segurou as nossas mãos, né, tia? E continuamos a nossa viagem. E chegamos até aqui. E chegamos. Apesar de tantos obstáculos. Vocês vestiram a nossa camisa. E juntos aqui estamos. Mas a viagem não para por aqui. Porque eu tenho certeza que no ano 2021, vocês mais uma vez vão vestir a mesma camisa, com o mesmo amor. Vamos trabalhar juntos e dar o nosso melhor. Porque foi o que nós fizemos até hoje. E é com muito amor que faremos muito mais por vocês. Só temos que agradecer por tudo. Obrigada, família, escola, escola, família, que foi trabalhado junto conosco. Que Deus abençoe a vocês. Que Jesus possa entrar na sua casa, encher de bênção, derramar bênçãos na vida de vocês. Muito obrigada de todo o coração. Da nossa equipe, da nossa família Ômega, que tanto transmite amor para vocês, fizeram e farão o melhor por vocês. Podem ter certeza disso. Tá certo? Foi muito bom. O meu agradecimento. Amamos vocês. Amamos todos vocês. Parabéns. Parabéns. Sem vocês, o barco realmente teria naufragado. Parabéns, e a camisa, papai, foi vista, né, Tia? Todos e vestiram. A camisa que você vestiu, que você colocou, apostou. Muito obrigada. Muito obrigada por ter vestido a nossa camisa. Parabéns. Sem vocês, nada disso seria possível. Nada disso. O barco não teria chegado até aqui. Muito obrigada. O nosso agradecimento, primeiramente, ao nosso Todo-Poderoso que nos deu força. E a vocês. Muito obrigada. Beijão, meus amores. Feliz Natal. Amamos vocês. Vocês aí na telinha, né, tia? Muita saúde. Vocês aí na telinha. E nós aqui, continuamos aqui. Isso, mas estamos juntos. Pode contar conosco. Nos que vocês precisarem, tá certo? Pode contar com a gente sempre. Beijo, meus amores. Amamos vocês. Te ama demais. Receba aquele abraço. E muitos beijos. Um sorriso, um abraço, o que for, o melhor desejo.